Rapaziada, mais um vídeo chegando aí no canal. Desde já vou pedir para vocês aquele like, né? Se inscreva no canal se você for novo. E aí, Elcio, como é que tá, meu querido? Chique, irmão. Joia. Tamo junto. Joia. Bom, gente, muita chuvarada aqui na cidade. Demais. Nossa. A gente pede até um pouco de desculpa para vocês. Nós não estamos soltando vídeo como antigamente, né? Soltar vídeo todo dia aí. Agora, só vídeo de parceria aí com a KBC. E hoje, cara. Hoje nós vamos mostrar para vocês a Igreja do Rosário, né? Essa igreja que tem muita história aqui na cidade. E muitos turistas vêm aqui na cidade e ficam sem a informação dela, né? E ela tem um lado assim misterioso que eu vou mostrar aqui para vocês. Wells, por favor, lá naquela torre, lá em cima, lá foi encontrado assim um corpo seco, né? Tem esse lado aí que foi... que a história conta aí pra nós. Agora, tem um fato verídico que aconteceu. De foi encontrado aqui no altar da igreja, né? Um corpo também, uma ossada, para ser mais exato, de escravos, né? E nesse altar foi feito a retirada da ossada, tudinho, quando a igreja estava em reforma. A igreja é de 1793, 93? Isso mesmo, 1793. Depois tem outras datas ali em cima ali de reforma dela. E outro fato que eu vou contar para vocês é o seguinte, essa igreja, ela é a igreja que foi feita para a Santa Missa para os escravos, que aqui habitaram aqui a região de Cunha. E depois, né, eu vou mostrar agora aqui no vídeo aqui em cima, que nós temos a Igreja da Matriz, que é a Igreja Nossa Senhora da Conceição. Lá é a igreja da burguesia, né? Na época do Império, era lá que era a igreja. E aqui é a Igreja da Matriz. Nós vamos fazer uma volta aqui na igreja para mostrar toda a arquitetura dela. E ela está em reforma agora. A igreja está passando por uma reforma. Vocês podem ver que as pilastras ainda é do tempo antigo. Não foi mexido, eles apenas reformaram ela. A tinta usada aqui, embora tenha a tecnologia de hoje, mas ela é semelhante ao passado, que é um amarelo, que era extraído do barro, da terra amarela. E essa cor também é extraída do barro. Então são duas tonalidades que ainda mantêm as características da igreja antiga. E olhando ao chão, vocês vão ver as pedras. Essas pedras eram cortadas pelos escravos
e trazido em lombos de burro para poder fazer esse calçamento. Ele é pela, por volta de toda a igreja, se você perceber. Então eles mantiveram o mesmo estilo, né, Mário? Os padrões antigos, né? Os padrões antigos. Pode ver a fachada dela, continua do mesmo jeito. Então essa igreja ela é muito antiga. Desde que a gente conhece ela, ela mantém esse mesmo padrão. Agora a gente vai dar uma volta por ela aí pra gente ver ela por inteira. Tem uma parte dela que foi reformada há um tempo atrás, que ela tá ali. Pode ver janelas, portas, tudo estilo colonial, antigo ainda. Ela é uma igreja, né, que na época do Império ela foi utilizada muito, né, pelos escravos, né, pelos barões na época, né? E essa igreja aqui também ela sofreu um pouco com o ataque na Revolução de 1932. Sim. É, foi encontrado em alguma reforma dela, foi encontrado projéteis nela, encostado na parede. E vale lembrar, nesse mesmo tema... Aqui à frente é uma escola antiga, né? Eu vou até mostrar um pouco para vocês, ó. É uma escola que foi quartel, né, Elcio? Isso, ela foi usada. Essa escola aqui foi quartel na época da Revolução. Aqui, ó. Ela foi usada como alojamento. Olha para vocês verem, ó. Oi, Elcio, fala para mim qual é o nome dessa escola aqui mesmo? Doutor Casimiro da Rocha. Em homenagem a ele. Ele era médico. Isso, o Dr. Casimiro era médico. Era médico e essa escola ficou em homenagem a ele. E ela também é feita o mesmo estilo, todo antigo, né? E essa escola, ela tem uma coisa bacana aqui, ó. Vocês estão vendo esses buracos aqui na parede? Esses buracos aqui na parede, o que é, Elcio? São porões, né? São porões. Essa escola, ela é inteira feita de... Tem os porões e em cima é assoalho, coisa que já não se vê mais hoje, né? Certo. E teve uma reforma nela, acho que já foi feito 4 ou 5 reformas. Algumas partes foi tirado o assoalho, até deu problema depois da justiça por causa dela ser tombada também, né? É, porque daí mexe com o valor arquitetônico dela, né? Aí deu até um problema jurídico aí, mas acho que já foi resolvido isso. As carteiras aí também antigas foram todas doadas, tem muitas carteiras pela cidade aí. Mas também é muito bonita por dentro também, é estilo colonial também. Pode ver a formação dela aí. É, pra vocês verem, são dois prédios, né? Isso. É, dois prédios, depois a recepção, né? Isso é a parte da cantina. E aqui é a parte da cantina. Eu vou dar aqui um zoom aqui pra vocês verem, ó. Ela é o porão, olha pra vocês verem, que é o térreo dela, né? Vamos dizer assim. E aí é a sala, né? E aqui é a parte do subsolo dela. Olha pra você ver o porão. Ué, well, tem uma luz aí? Tá com tela. Estão todas com tela agora. Ah, antes não tinha essa tela antes. Porque agora a turma joga muito lixo dentro e tal. É isso que é muito bacana, é porões antigos, né? A gente quando era criança, a gente tinha muito... É muito fantasioso, né, Welson? É. Porões, né, essas coisas, muito fantasioso, cara. Até nessa escola tem um fato engraçado, que os professores falavam se a gente fizesse bagunça, muita arte, eles colocariam a gente dentro do porão do castigo. Mas é verdade, é verdade. É fato. E aqui na cidade a maioria das pessoas que hoje se encontram aí com seus 30, 40 anos, estudou nessa escola. É uma escola muito bonita. Eu não tive o prazer de estudar aqui, mas o Mário teve. Mas eu já pude entrar aqui, participar de festa aqui dentro, tem bastante quermesse aqui também. Um lugar muito bonito, muito gostoso. E ali dentro é a recepção, né, Mário? É, vamos filmar ali. Era construída por dois prédios, né? E a repartição no meio aqui, onde era a entrada da escola. Olha pra vocês verem, ó. Tá um pouco escuro. É, tá tudo fechadinho, tudo bonito. Ô, Elcio, filma essa placa, por favor, pra mim, cara. Joga a luz pra mim, por favor. Olha lá. Grupo Escolar Doutor Casimiro da Rocha. Até os portões são ainda antigos, né? Aham. Antigo, feito de... Esse ferro, ele é forjado. Ele é feito no calor com marreta. Esses desenhos. Hoje não se encontra mais. Todos esses desenhos eram feitos assim. Por isso pode reparar que ele parece que é a grosso modo.
Mas certo. Não é, é a tecnologia que tinha na época, né? Certo. Os vitrores ainda são os originais. É, essa daqui então é a Igreja do Rosário, fica aqui na Praça do Rosário, né? Qual que é o nome dessa rua, dessa avenida aqui mesmo? É rua Doutor Casimiro da Rocha. Doutor Casimiro da Rocha. Doutor Casimiro da Rocha. A igreja, né? Toda ela em aberta agora aí pra vocês. E aqui, a escola. Bom, a gente tá de frente aí com mais um prédio, né? Um prédio tombado aqui na cidade, pelo Condefat. É o prédio Casarão Osmar Felipe. Um fato que eu achei super interessante. Todos os prédios antigos, ele tem a data da construção. Nesse prédio aqui, que foi prefeitura, né? Foi um prédio que foi utilizado pela própria prefeitura, não tem a data. Então, a gente vai dar uma pesquisada aí com o pessoal que é historiador aqui da cidade, pra gente tentar levantar para vocês aí. Daí eu vou colocar, e se eu conseguir a data, eu vou colocar no vídeo para vocês aí. É um prédio histórico, tombado pelo Condefat, mas que ele se encontra na situação de abandonado. Né? Ele se encontra na situação de abandonado. Já existe já alguns protocolos feitos aí no próprio órgão Condefat, junto com a prefeitura, para a reforma dele. E ele, por ter sido construído, né, ele é... Essas construções antigas, muito usado muito madeira, né? Como coluna, viga. E isso já tá tudo podre. Isso, se não dá um certo carinho pra ele, infelizmente vai vir abaixo. Mas né? É uma construção muito bonita. Né? Eles fizeram uma pré-reforma aí nas fachadas, mas não pode entrar aí dentro também. Porque ela tá em situação de... pode desabar, né? Bom, galera, esses prédios aqui que vocês veem, essas três construções estão sendo refeitas, essa aqui já está pronta. Caiu na época que teve uma chuva muito grande em Cunha, por ter sido construído pau a pique na época. Ela chegou a muita chuva, ela absorveu muita água, ela acabou demolindo. Foi reformada, refeita do mesmo jeito, no mesmo estilo que era antigamente. Até o próprio reboco, se você perceber bem, ela é feita do mesmo jeito que era feito quando foi feito com pau a pique. Ela seguiu o padrão, né, do Condefat, né? Mesmo padrão, porque teria que reformar. Aquela outra ali também, por enquanto ela tá só o esqueleto, mas vai ser reformada com a mesma fachada que era. Né? Foi tirada a foto, foi pegado fotos antigas para poder refazer ela. E aqui funciona hoje um estabelecimento, né? É um ponto comercial, né? Um ponto comercial. Ali tá sendo reformada também. E aqui também, por enquanto, vocês olham, ainda está só no tijolo, mas a parte inicial dela, a fachada depois, vai ser reconstruída também, para ficar igual aquelas duas. Isso faz parte do conjunto arquitetônico de Cunha. À nossa frente a gente tem também o nosso... Mercadão. Mercadão, que também é tombado. Essa casa da lateral também é tombada. E aqui é onde vem bastante turista. É, onde vende alguns produtos aí que é produzidos na cidade, né? Aqui do lado a gente tem o cinema. O cinema já é uma construção mais nova, não é tão antiga. E agora a gente vai adentrar essa rua aqui, que também tem algumas partes históricas. Olha pra vocês verem, ó, essa casa aqui de esquina aqui. Essa casa também ela foi reformada agora há pouco tempo, né, Elcio? Tempo, mantendo a mesma fachada. Olha pra você ver que casa linda. E ela também é ponto comercial. Também. Embaixo funciona um bar e um salão. E já é outra parte. Aqui é outra parte ainda do Mercadão. Aqui na nossa frente a gente vai encontrar, se não me falha a memória, se não for o único, deve ter mais dois ou três, mas o comércio mais antigo que tem em Cunha. Esse prédio amarelo aqui? Esse prédio amarelo. E é um prédio também que, muito antigo, hein? Aqui você encontra muitas coisas antigas para comprar. Muitas coisas. Eu só esqueci o nome do senhor. É. Esse prédio aqui. Eu não me lembro se é Miguel, parece o nome dele.
Esse aqui tá em funcionamento ainda. Ele... Eu conheço o senhorzinho. Ele vende antiguarias, né? É, tem. Tem bastante coisas antigas. E do lado ali é o salão do museu. É pra vocês verem, ó. É um baita de um prédio e aqui embaixo é tudo loja, né, Elcio? Isso, tudo loja. Tudo loja comercial. Loja de roupa, loja a mais antiga. E aqui já é o prédio do museu. Isso. Ah, show. Tem também aqui o Chiquinho de Castro, né, Elcio? Nossa, patrimônio, né? Fala pra nós do Chiquinho de Castro, ali, por favor. O Chiquinho é um ícone aqui na cidade de Cunha, todo mundo conhece ele. Já foi tema aí de reportagem da Vanguarda também. É, eu vou mostrar aqui o cartaz do nosso Chiquinho de Castro. Ah, Chiquinho de Castro, barbeiro e cabeleireiro. Patrimônio cultural de Cunha. É, considerado o famoso barbeiro de Cunha, Chiquinho, agora é patrimônio cultural da cidade. É, sempre alegre com seu violão, arranca boas gargalhadas dos moradores e turistas. Por ali passam... O difícil é deixar de tirar uma foto e fazer um vídeo com essa figura. Quando vier Cunha, não deixe conhecê-lo, Chiquinho de Castro. Ele tem o lema, idoso, bonito e gostoso, Chiquinho de Castro. E é uma praça, cara. Ei, Chiquinha. E aqui, se vocês olharem o calçadão também, foi feito uma homenagem aos tropeiros de Cunha. Isso, bem lembrado, Elcio, bem lembrado. Chiquinha, né? Aqui no calçadão, é... Tem sempre as mulas, né, os burros, né, que carregaram o ouro das Minas Gerais, né, para o porto de Paraty, né. É, olha pra vocês aqui no calçadão, escrito o caminho do ouro, ó. Que foi o calçadão, foi a homenagem, né, pela parte histórica aqui da cidade, ó. Aí certinho, ó, caminho do ouro. E aqui é a reta mesmo, né, Elcio? Se você pensar antigamente, aqui saía da praça aqui, né? Subir aqui, já é sentido Paraty, a estrada antiga, né? Olha lá, a igreja da Matriz ali, nós vamos dar um pulo ali agora. A gente vai passar perto de umas casas também antigas aqui. Isso, essa casa aqui do centro aqui é a casa mais bonita aqui do... É, no meu ver, uma das mais bonitas, né? Mas aí tem a história mais bonita da esquina, né? Isso. Essa daqui, ó, além que ela tá inteira conservada, né, Elcio? Isso, conservada. Olha pra vocês verem, ó. Olha a cor da madeira, ó. E ela tem a placa de vendas ali, ó. E é a número 1. É a número 1. Olha que fato interessante, né? É. O número 1 da cidade, a casa. Nunca tinha reparado nisso. Não é mesmo? Não. Olha pra vocês verem que bacana. Vou dar até o zoom aqui pra vocês verem. Olha lá. Casa número 1. Nunca prestei atenção nisso. Nunca prestei atenção, né? Olha pra vocês verem a casa, como é que ela é bonita. Olha a cor viva dessa madeira. Então, pessoal, aqui a gente tem mais uma casa tombada e ela foi reformada inteira. Ô, Elcio, dá uma mostrada aqui na pintura dela pra vocês. Olha que coisa maravilhosa essa pintura. É um ponto comercial, né? A gente não tem muito o que falar dela, né? É uma casa aí que pertence a uma família e tal, agora é ponto comercial. Mas tem uma coisa interessante. Chega aqui, Elcio, vou mostrar pro pessoal. Olha aqui, ó. Casas antigas com sualho, cara. Olha pra vocês verem. Então, se vocês imaginar, se aqui é o soalho, a altura dela, né? Isso. É daqui, mais ou menos, daqui pra cima. Exatamente. Pra vocês verem o madeiramento lá embaixo. Olha pra vocês verem, olha que coisa linda, olha. Olha a cor viva da casa. Olha pra vocês verem. E aí, é o assoalho ainda é o original. Isso. Hoje aí funciona um restaurante, a gente não vai colocar o nome do restaurante. É um ponto comercial, mas olha que... Olha os cuidados, né, da arquitetura, né? Agora aqui na frente a gente tem outra casa também, ó. Que ela passou com a reforma agora de pouco tempo, né? Até mês passado estava reformando ela. Olha pra vocês verem. Gente, deixa eu falar pra vocês a coisa mais legal dessa casa. Toda a época de festa e carnaval, a senhorinha ficava nessa janela aqui,
com bastante idade, se não me engano, ela tinha quase 90 ou um pouco mais de idade. Ela ficava nessa janelinha assistindo o carnaval nessa praça aqui. Olha, eu só vou falar uma coisa pra você, cara. No dia você falou essa janela, eu senti ela aberta, velho. E ela tá aberta. Ela tá aberta. Olha isso aí, ó. Ela tá aberta a janela. Só olha o tamanho da porta da casa. Calma aí. Isso aqui é antigo ainda. Só pra vocês terem uma noção, o Mário vai encostar lá pra vocês verem a altura que é essa porta. Ela segue o padrão da janela. Imensa porta. Muito bonito esse lugar aqui. Olha pra vocês verem, ó. O prédio é maravilhoso. E... Ô Elcio, ainda tem familiar que mora na casa? Assim, não, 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 não. Ainda não. Aqui a única parte que tá funcionando é só para aquela parte de onde é uma advocacia, né? Advogado? É. Então é só ali a casa, se eu não me engano, ela tá, foi tirada os moradores daí. É. Mas tem família que mora ainda aí? Acho que sim. Eu não me recordo muito se a senhorinha faleceu, cara, mas... Acho que eles foram tirados daí por causa da reforma mesmo, que foi interditada e não poderia ficar ninguém, porque tava caindo umas partes aí. Uhum. Aí foi feito aí, vocês podem ver que tem as marcações aí, que foi feito um reboco novo. Uhum. Agora eles vão começar a pintar ela, em breve deve estar pronto. E é um casarão, prédio comercial, tá interditado. E olha pra vocês verem que bacana, cara. Acabei de ver com o Elcio. Olha lá, não sei se você consegue ver. Olha o tamanho da casa de marimbondo lá em cima, lá. É. Aqui na Igreja da Matriz, né? A Igreja da Matriz, ela começou a construção em 1730 e a obra terminou em 1731. Olha pra vocês verem a igreja, né? A imagem, ela foi trazida por Frei Manuel, logo depois que terminou a construção. Depois tem as datas dela de reforma. Ela é o prédio mais valioso que a gente tem aqui na cidade de Cunha. Também é tombada pelo Condefat e ela preserva hoje a pintura dela original. Só que ela também já teve outras cores, né, Elcio? Sim. Azul claro, né? Azul marinho claro. Mostarda. Né? Teve mostarda também? Teve mostarda também. E depois agora ela voltou aos padrões originais, né? Isso. As paredes são de taipas de pilão. É, foi feita uma reforma, aqui sim, foi encontrado na parede a ossada dos escravos que trabalharam na época. Porque eram feitas as caixas e os barros eram socados dentro das caixas e depois tirado o molde. Vocês podem reparar que as madeiras são todas originais ainda. Sim. Então foram feitas várias reformas, é muito bonito por dentro. E essa praça aqui, acho que tem algumas fotos dela antiga, né? Antes tem. Aqui era de terra, né? É tudo de terra aqui. Tudo essa terra. Praça aqui inteirinha na terra. Hoje que ela tá assim, calçadão, né? Foi feito esse piso novo. Vamos dar um giro aqui, mostrar a torre do relógio dela. Essa é a igreja Nossa Senhora da Conceição. E na Revolução de 1932, ela sofreu muito também, né? Ela tinha sido feita. Acho que teve até tiros nela, não teve? Teve tiro, o morteiro caiu em cima dela. Né? Puxando um pouco o assunto, porque a delegacia na época da Revolução era aquele prédio ali na frente. Isso, aquela casa ali. Aquela casa. Ali que era a delegacia da época. Né? E então aqui ficavam as tropas. E deixa eu até falar outra coisa, né? Ela tem cinco datas de... Cinco datas de reforma. Isso. Uma, duas... Vamos chegar mais perto ali, ó. Então, vamos começar. Em 1731, ela foi entregue. Olha pra vocês verem que a igreja... Parte delas, né? Que depois ela foi aumentada. Isso. Com o tempo, ela foi aumentada, né? Isso. Foi entregue a parte inicial dela em 1931. Não. Foi a data de construção, 1930. Então, Elcio, a história fala que ela foi construída em 1730, taipa de pilão.
Isso. Em terras de José Gomes da Gouveia, né? Um dos primeiros povoadores daqui da região. Que antes aqui a região era povoamento do Facão, né? Isso. E a inauguração aconteceu na data de 8 de dezembro de 1731. Depois a capela foi sendo ampliada ao longo do tempo até atingir as proporções atuais. E lá vocês podem ver, ó, vocês podem ver, tem a última data lá em cima, depois outra data, depois 1878 e 1731. E agora a gente vai mostrar a lateral dela. Por aqui dá para se ver a dimensão dessa igreja. Não, é grande. A igreja é grande. Era construída em dois andares, né? Tendo a parte do meio central dela é aberta e a lateral toda são feitas galerias. E essa parte foi a parte que mais sofreu com a guerra, na Revolução de 1932. Aqui os tiros vinham lá da serra aqui, né? De do flanco direito e do flanco esquerdo. E atingiu aqui, né? Isso. Se eu não me engano, foi essa torre aqui que foi atingida por um morteiro. Por uma bomba de canhão, né? E ela, depois ela foi reformada. Bom, gente, essa daí é a história que a gente tem aqui do centro, né? Eu vou pedir para vocês o like. Esse vídeo foi um vídeo maravilhoso que nós gravamos, né, Elcio? É. Então se inscreva no canal, deixa aquele comentário. Se você quer mais vídeo assim informativo, educacional, cultural da cidade, deixa um comentário pra gente aí, fala o que você achou. Vai ser muito importante pra nós, tá bom? Obrigadão, tamo junto e valeu! Fui!